Salve meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meio sou Caio Nobre. Sim, bora para mais um conteúdo de Mortal Kombat 1 nesse canal delicioso. Sim, rapaz, diretamente dos estúdios GamerLiuGames Games aqui gravando para vocês essa rotação da lojinha que acontece toda semana. Vamos dar uma olhada aqui no que que eles colocaram para gente nessa rotação se eles mantiveram os novos trajes que colocaram na semana passada e ver também os desafios semanais, falar algumas coisas ali relacionadas às torres do tempo também, para vocês ficarem cientes e não se esquecerem porque temos voz de Ghostface por lá também, meus amigos. Então, se você curte os nossos vídeos, já deixa aí seu likezão, se inscreve e ativa o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. É né? uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos conteúdos, vocês estão ligados aí no esquema. Acesse o nosso site, que e confiram os últimos vídeos que publicamos de Mortal Kombat 1 aqui no canal também, que estão embaixo no comentário fixado. Acesse lá e dê essa forcinha pra gente, se vocês puderem. Então, vamos que vamos, meus amigos. Deixa eu acessar a loja aqui, pra gente poder dar uma conferida nesses itens. Vamos lá, faltando 55 dias pro fim dessa temporada e chegada também do próximo personagem DLC, que inclusive, fizemos um vídeo falando aqui sobre o Conan e o Temil com relação à troca que eles possivelmente farão. Tá aqui embaixo, acessa ela também que eu acho que vocês vão curtir e eu quero muito saber a opinião de vocês sobre isso também. Vamos lá que agora na parte dos itens premium, pessoal, ó, como podemos ver, eles mantiveram aqui a Kitana do Mortal Kombat 2 clássica e a Milena também do Mortal Kombat 2 clássica. Justamente poder dar essa oportunidade aí para as pessoas que não conseguiram pegar na semana anterior adquirir. Eu mesmo, né, por exemplo aqui, aproveitei a nova temporada do Invasões, para poder upar não somente o Ghostface, mas alguns outros personagens também que eu tinha disponíveis e não tinha evoluído até os seus níveis de maestria ali. Pré-definidos, onde nós ganhamos também Dragon Crystals. Então já tô com 575 ali para poder pegar pelo menos um desses trajes, que eu ainda não decidi. Então tem aqui, ó: Kitana MK2 Clássica e, e Milena MK2 Clássica também. Retornaram com a Tânia Fanqueira, que tá disponível aí desde o lançamento do jogo. Era um traje de pré-venda também, se eu bem me lembro. E agora tá disponível aqui na lojinha para poder adquirir. Na parte aqui do temporário, ó: como a gente pode ver. Eles trouxeram de volta o Kung Lao Jornada do Herói, que, como eu sempre digo aqui nesses vídeos também, não possui o tra o traje desculpa, o ícone de exclusividade da loja Premium. Ou seja, vocês não precisam gastar o seu suado Dragon Crystal para poder adquirir. Basta vocês usarem as moedas douradas lá no Santuário, se você não tiver resgatado todas as recompensas, né? Caso você tenha não tenha necessidade mesmo, porque aqui ó. Uh, eles estão cobrando 120 Dragon Crystal para poder pegar alguma outra coisa que eu realmente não resgatei na época Que para mim não é necessário, porque eu já tenho esse traje aqui propriamente dito né Mas se você tiver moedas douradas, basta gastar lá no santuário até chegar esse traje para você Mantiveram aqui novamente o Ermac de MK95 também O traje clássico do filme que eles colocaram para esse personagem nesta temporada Nós temos aqui o Scorpion Fogo do Inferno que é o traje Titã do personagem sendo vendido na lojinha. Isso daqui é uma coisa que eu acho muito bizarra, sendo bem sincero para vocês, porque eles estão repetindo a temporada do Invasões do Scorpion ou seja, o chefe da temporada é ele. Então, quem ainda não adquiriu esse traje jogando Invasões até o final, vai conseguir, entende? Então, para mim não faz muito sentido eles colocarem aqui para compra, sendo que a gente consegue resgatar ele novamente jogando essa temporada. Mas tá aí, ó. Não vale a pena, porque se você realmente quiser esse traje, dedica um tempinho lá no Invasões, não precisa gastar dinheiro nem nada, e quando vocês finalizarem a muralha, né, o Templo do Fogo, desculpa, vocês vão conseguir esse traje do Scorpion para vocês. Aqui nós temos também o retorno da Tânia Clássica, na verdade, o retorno não, né, eles mantiveram ela, que chegou na semana passada, ah, o traje do Mortal Kombat 2, né, que é o mesmo que eles implementaram para Kitânia e pra Milena. Novamente, mais uma oportunidade aí pra quem ainda não adquiriu, e se quiserem também. A mesma coisa com o Rain do MK95, que é o traje do filme e do personagem. Tá aqui mais uma vez, caso você não tenha adquirido. O Shensung Aliança Mortal. Cara, eu acho que umas duas ou três semanas atrás esse traje tava aqui. Voltaram com ele mais uma vez. Pra, pra quem quiser aí, ó, pra quem curtir. Temos aqui a Ashra Titã. Com essa repetição aí de temporadas, cara, eu não sei se as batalhas titãs serão as mesmas também. Então, como não tem o ícone de exclusividade na loja premium, se você quiser pegá-lo em algum momento, sugiro esperar, entendeu? Vamos, vamos ver como é que vai ser a Batalha Titã dessa temporada 1, se vai ser a mesma, quando ocorreu lá atrás. Porque aí, se eles forem repetir todas as temporadas, basta esperar a Ashwa Titã aparecer também. Então não precisa gastar Dragon Crystal com isso daqui. E mesmo que não fosse repetir, eu acho também que não vale a pena, né? Acharia melhor esperar eles trazerem de alguma outra forma. Em termos de recompensa, aí, seja no invasões ou de alguma outra maneira, né? Santuário, não sei. Temos aqui o Shensung Announcer, como eu sempre falo não vale a pena eles é, comprar uma voz por 50 reais porque não modifica nada no jogo é somente uma voz diferente que você tem aí para você utilizar aqui na locução e tudo então não vale a pena e eu acho que eles deveriam fazer com todas as vozes agora como eles estão fazendo com Ghost Face nessa a gente vai lá nas torres do tempo logo mais e colocar como uma recompensa do ranking das torres de temporada eu acho que é bem melhor do que eles colocarem cobrando 50 reais numa voz aqui que para mim realmente é muito caro não vale a pena e se eu fosse vocês, eu não comprava, cara. Sério mesmo. E aí, as fichas de Fatality famosas que estão sempre aqui, que a gente consegue no Invasões, jogando KL e tudo mais. Então, esses são os itens que nós temos disponíveis aqui, pessoal, na loja Premium da rotação dessa semana. Basicamente, mantiveram aí os trajes novos, pra poder dar mais uma oportunidade pra galera pegar antes deles rotacionarem para outros itens. E é isso. Vamos lá. Agora, na parte de desafios semanais aqui que nós temos disponível, vamos ver. Ó, missões semanais aqui. Eles colocaram pra gente um traje do nosso querido Rain. Eu acho que é o segundo traje dele, pela miniatura que eles colocaram ali, com uma cor diferente. Então, assim, para mim, pelo menos, não faz muita diferença. Não tô muito preocupado em pegar isso daqui, não. Mas a gente fazendo ali as Torres do Tempo. As Torres do Tempo não, né? Torres do Tempo também. E as outras torres disponíveis ali na. Na. Nas torres de temporada, né? Eu tô, tô confundindo tudo. É torre de temporada que eu falei, que é uma das torres que a gente joga, e as outras torres nas torres do tempo. A gente acaba finalizando esses desafios semanais aqui também, pra gente poder pegar esse traje. A gente acaba pegando sem pensar assim, sem nem se preocupar com isso daqui, como aconteceu comigo na semana anterior. E aí, ó, pra poder fechar. Lá nas Torres do Tempo aqui, importante lembrar, meus amigos, que tá rolando aquele ranking de classificação quinzenal que nós temos aí em todas as Torres do Tempo. E como eu tinha mostrado para vocês lá no início, ó, nós temos aqui disponível, deixa eu ver se eu consigo tirar a câmera rapidão, a, a voz de narrador do Ghostface ali, ó, no top 5% e reparem, eu estou apenas com 30 pontos e tô no top 50%. Então, aparentemente, o ponto de corte é poder chegar nos níveis mais altos não deve estar tão alto assim. Então, se você quer a voz do Ghostface, que é um novo personagem que chegou aqui agora, né? Uh, e colocá-lo como locutor dentro do seu jogo, é uma oportunidade aí para você completar os seus desafios, chegar no top 5% ali com sua pontuação, faltam seis dias ainda, e adquirir essa voz. E é justamente o que eu estava falando agora há pouco: eles deveriam fazer isso daqui com todas as vozes que estão disponíveis no jogo, ao invés de ficar vendendo lá na loja premium pra gente. E além disso, para poder fechar, nós temos também o nosso desafio semanal aqui que é o dos Dragon Crystals. Uh, eu preciso fazer aqui 30 animais, faltam 6 dias, né, que eles resetaram hoje também. Então corre lá para poder garantir 75 Dragon Crystals para vocês irem juntando aí e pegar as suas recompensas. Então basicamente é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham curtido aí mais esse videozinho trazendo aqui para vocês a, a rotação dessa semana da loja Premium do Mortal Kombat 1. Ah, relembrando aqui a questão do ranking também das torres do tempo, que é importante aí caso você queira o locutor Ghostface ali também, o desafio semanal. Deixa aqui embaixo agora nos comentários se vocês já adquiriram alguns trajes ali da loja Premium, desses novos que eles trouxeram. Como é que tá sendo jogar com o Ghostface aí pra vocês? Eu vou trazer os comentários de todos, pessoal. E mais uma vez, não se esqueçam do likezão, se, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um beijão pra todos vocês aí. Até mais e fuemos, meus amigos.